Olá, eu sou Luiz Henrique Vilela, ortopedista, cirurgião de mão e membro superior do Hospital Márcio Cunha, Ipatinga, Minas Gerais. Estive conversando com o Dr. Gustavo, de Belo Horizonte, e o Dr. Vinícius, de São Paulo, sobre a instabilidade da articulação radional-distal. Nós conversamos sobre instabilidades agudas e crônicas, artrose pós-traumática, lesões de acesso ao preste, fraturas de ações de Galeazzi e também das fraturas do radial-distal. Foi um bate-papo bastante interessante. Se você quiser saber mais sobre esse episódio, é só se ligar no podcast da SBOT, que é a rádio oficial da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia.